Tudo pronto para a partida, todos alinhados, ordem para o largo, tudo pronto. Foi dada a partida pelo décimo pádio do programa, 2 mil metros na grama, clássico Botafogo, prova de grupo 3, versão 2018, Argentina, San Isidro, número 2, Inter Bank, tomou a primeira colocação, tirou um corventeiro para Licínio, lá por fora em segunda, cabeça por dentro, Mateco com o Ricardinho correndo em terceiro, Breval lá por fora, meu corpo correndo em quarto, com o cavalo Berfulés correndo em quinto, Best Time, a cabeça em sexto, Marca Sam corre sétima, última colocação, corrigiu a Queen lá para fora, e da ponta Interbank abriu um de luta vantagem, Mateco vai passando para a segunda colocação, Breval, alazão daquela branca lá por fora, cabeça e pescoço correndo agora em terceiro, o Licínio se atrasou para quarto, o Best Time passou para quinto, o Bifolé se atrasou para sexto, Marcação, Mizou, a Queen, vamos buscar a grande curva do décimo páreo do programa, vamos pegando a extensa grande curva do Iporbe San Isidro na Argentina, Interbank, dois da manta, tem um corvendeiro, o Mateco com Ricardinho, correndo em segundo, Breval lá por fora, correndo em terceiro, o cavalo vai passando, Best Time para quarto, Bifolés e para os Licínios, Marcação, Mizou, a Queen, avança Mateco por fora com Ricardinho no dorso, rei das rédeas, o mestre das direções, o Ricardinho com o Mateco vai avançando sobre Interbank, que vem por junto, acerca Interbank, tem cabeça de vantagem, pescoço de vantagem, Mateco em segundo, Breval, alazão daquela branca aqui para fora, botou terceiro com o cavalo Best Time, correndo em quarto, vamos aproximando da curva de chegada, ao contornar a curva de chegada, contornar a curva de chegada, entra no pedaço final do décimo páreo do programa, é o clássico Botafogo, versão 2018, Mateco pelo centro, tomou a ponta, vai brigando com Breval, que vem avançando aqui para fora, Breval vai tentando a primeira colocação, na ponta Mateco tem cabeça, Breval avança para fora, botou do lado, vem tentando a primeira colocação, está emparelhado, Mateco mais pelo centro, Breval mais por fora, Interbank em terceiro, Licínio aqui para fora, mais próximo em quarto, e na ponta Mateco com Ricardinho no dorso, tem cabeça e pescoço, vantagem, o Mateco apanha na canhota, avançando na direita, o Mateco apanha na canhota, o Breval avançando, o Licínio para fora, vai se desvencilhando com o Ricardinho, o Mateco vai abrir os dois corpos de vantagem, a briga pela segunda, Breval, o Licínio na ponta com o mestre das direções, o cavalo Mateco, Ricardinho, rei das redes, vai levar mais uma, totalizador Mateco levou três na manta, cruza uma faixa, vai lá, o Mateco, Licínio, Breval, Best Time, Interbank, Joaquim, vamos aguardar o placar para confirmação da nossa reportagem. Décimo páreo clássico Botafogo, que acabou de ser disputado em Porto de San Isidro. Tá? Os do Mocha Vitória do Mateco Licínios, o bonito alazão ali, o Breval, vai passando Best Time, o Joaquim, Winterbank. O Joaquim não passou ali. Aí o Ricardinho, o rei das redes, o brasileiro. O homem é uma lenda viva, monta demais. Ricardinho, no dorso do Mateco, vencendo o clássico Botafogo. E o Botafogo é o seu time de coração aí. É o seu time. O time do Ricardinho, Botafogo. Ele leva o clássico Botafogo com o Mateco. Número 3 da manta vai desmontando aí o Ricardinho. É um jogo realmente fora de série. Fenomenal. Muito querido na Argentina. O nosso querido Jorge Ricardo aí vai para a foto da vitória. Vitória de Mateco, Mascarcena Argentina, Borrego na Implusión por Vision Verse. Propriedade do Estúdio Carlos Magno, Tratamento Pedro Armada. Aí, Joaquim, que era. Primeiro Mateco, Licínio, segundo, Breval, terceiro, Best Time, quarto, Interbank, quinto, Joaquim, na sexta colocação. Vamos terminando por aqui. Um abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser, a premiação. Um abraço a todos.